saiba que nesta Black Friday você pode dormir aí. Vindo de toda a região, tornando Black Friday. Cientistas falando que isso é o super. Com expectativa de mais de 9 mil lojas em liquidação na região metropolitana. Lucro de vendas a partir das melhores ofertas do planeta aqui em Nova York. A partir das 4 horas, porque você sabe que quer chegar primeiro. Nas lojas. A temporada da gripe começou cedo. Parece ser uma variante inédita da gripe. Ela já começou. A partir das... Pegando especialistas... E esse é outro fato que complica. Estava pensando em ficar em casa. Notícias de última hora. Dá destaque a relatos não confirmados de um surto. Um surto de varíola é uma situação altamente treinada para... Não tem trens, as pontes estão fechadas. É uma zona de guerra lá fora. Um perigo bem mais pontes que a AIDS e que o... Não tem vacina suficiente para todos. Deixa eu te interromper. Esta não é uma situação de pânico. Uma cidade norte-americana inteira agora isolada. Veneno Verde, o Central Park foi transformado num imenso cemitério. Relatos de falta de energia, vazamento de gás, incêndios, o governo... Esperamos parece... outra noite de saques generalizados. O povo de Nova York está implorando... Cadê os policiais? Todas as unidades. Incêndio em Houston. A maioria de nossos primeiros socorristas estão não mortos. Não tem recursos disponíveis. Estamos tratando como animais. Não é o nosso trabalho, não fomos treinados... Quando fomos convocados, sabíamos que a situação era crítica. Pior do que as pessoas imaginavam. Somos um grupo de agentes de elite incorporados e altamente habilitados. Só chamam a gente quando tudo mais já fracassou. Não temos regras, não temos limites. Nosso trabalho é proteger o que resta. Somos seus colegas. Somos vizinhos seus. Podemos até ser amigos seus. Mas quando somos chamados... Deixamos tudo para trás. Nós somos... A Division. Thank you.
computador analítico de sistema inteligente está ativado. Todos os sistemas Isaac estão online. Entre em cobertura na indicação para verificar a arma. Teste de arma iniciado. Atire nos alvos destacados. Teste de arma principal. Bem sucedido. Teste de arma iniciado. Atire nos alvos destacados. Teste de arma reserva. Bem sucedido. Boas-vindas, agente. Aqui é Lui Cheng, comandante do setor nordeste da Division. Ativamos você porque o Brooklyn está perigosamente instável. O Isaac nos informou sobre o seu progresso. Vá para o esconderijo mais próximo e receba o seu equipamento. Agente, eu confirmei que sua companheira Filau já está aqui. Entre em contato assim que chegar. Entrando em uma área segura. Tem um ferro aqui com seu nome. Estamos perdendo toda essa área. Os baderneiros estão vindo com tudo, bem aqui. Coloque o seu pessoal aqui. Vejo que chamaram mais alguém. Agente Freilau, Division, convocada junto com você. Somos parte da segunda onda. Eu não sei o que houve com a primeira, mas, infelizmente, ainda há muito a ser feito. Não sabemos muita coisa e não podemos nos dar o luxo de perder agora que Manhattan está isolado e o Brooklyn está em risco. Pessoas como eu e você, somos o que sobrou na linha de frente. Com alguma sorte, saberemos mais quando encontrarmos o comandante. Mais sobre a situação, sobre quem transforma as ruas em zona de guerra. Qualquer coisa que nos ajude a fazer nosso trabalho. Agora, se me permite, tenente. O oficial Hazen e a equipe estão por dentro da situação. Se quiser saber notícias, fale com ele. Complete sua ativação no terminal para habilitar o status operacional da Diretriz 51 e seu equipamento. Identidade confirmada. Equipamento Shade ativado. Graças a Deus está aqui, agente. Nunca vi o Brooklyn desse jeito. Não tá nada fácil. Eu vou ser seu ponto de contato para as operações de emergência. A coisa tá bem agitada e não vai parar tão cedo. Ah, caramba. Eu vou estar careca quando isso aqui acabar. Direto.
melhor do pedaço bem aqui. Se mudar de ideia, sabe onde eu tô. Aviso, saindo da área segura. O Isaac intercepta transmissões dos locais do mapa. Assim consegue ter uma ideia melhor de onde está se metendo. Agente, desordeiros roubaram os alimentos do centro de distribuição de Brooklyn Heights. Estão tentando vender de volta para o povo desesperado. Tentando lucrar em cima das pessoas que estão sofrendo. Recupere esses alimentos. E aí, tá com grana aí? Hã? Que tipo de relógio é esse? Você não precisa fazer isso. Deixa eu ir, ninguém precisa morrer. Ah, fala sério. Hã? Pode cortar. Droga! Caixa de suprimentos localizada. Chegando no local marcado. Alguém eu tô falando, eles. Não vai abrir. É porque você tá fazendo errado. Minha gratidão. Deixa isso comigo. Hã? Não. Beleza, posso entender. Mostra aí como é que faz. Que caralho! Eu te avisei, não avisei? Área segura. Inimigos neutralizados. Atenção, forças inimigas se aproximando. Oh, aqui é a nossa casa. Tem que atirar nesse imbecil. Tudo nosso agora. É tudo nosso agora. Fazer eles saírem de lá. Vai se fuder, seu merda! Ponto de coleta marcado. JTF notificada. Ótimo trabalho, agente. Vamos devolver os alimentos para os necessitados. Talvez seja até de madrugada. O que eu tenho é mais.
Agente, fomos informados de uma situação com um refém em um banco. Parece que vai ter que passar pelo túnel do metrô para acessar o prédio. Precisamos que interfira e minimize os danos. É isso aí, Nova York. Você pensou que a diversão tinha acabado, mas não. Tem um monte de chefões do governo para cair em cima da gente. E a melhor parte é que ninguém sabe quem eles são. Podem ser seu vizinho, seu colega de trabalho, seu primo, seu cunhado, até sua avó pode estar metida nisso. Porra, talvez você seja um. Atenção, presença inimiga detectada. Entrou na rua errada. Trabalho, agente. Resolveu o problema. Finalmente. Muito obrigado. Eu tava me borrando. É melhor eu sumir logo daqui. Prometo que retribuo um dia.
Agente, uns desordeiros roubaram uma caixa de morfina. Vão tentar vender ou usar o produto. Tem gente com muita dor que precisa desse medicamento. Tente recuperar a caixa. Caixa de suprimentos localizada. Não precisa me ameaçar. Cadê a porra daqueles antivírus? Eles estão só esperando nossa morte. Tem alguma coisa errada. Tem morfina aqui. Quer um pouco? É pra revidar essas prisões! Área segura. Inimigos neutralizados. Ponto de coleta marcado. JDF notificada. Pardal 5 aqui, perto da sua posição agora. Atenção, forças inimigas se aproximando. Confirmado. Pardal 5 no local, pronto para atacar. Miserável.
Alvo seguro. Nenhum inimigo detectado. Ainda bem que deu cobertura. Bom trabalho, agente. Vamos levar o medicamento para os feridos que realmente precisam dele. Agente, excelente trabalho. Agradecemos por todas as vidas que salvou. Por que você não volta aqui? Agente, excelente trabalho. Agradecemos por todas as vidas que salvou. Por que você não volta aqui? A gente tem uma coisinha pra você. Trabalho fantástico, agente. Acho que controlou a situação um pouco antes de ir tudo pelos ares. Estamos muito gratos. Eu gostaria de dizer pessoalmente que vivi no Brooklyn minha vida toda. Então o que fez significa muito pouco. Ei, dá só uma olhada aqui. O que você precisa? Janelas e portas queimadas. Eu acho que depois que as autoridades saíram, os infectados começaram. Sei lá. Com certeza estavam desesperados. Agora tá tudo. Calmo. Não é pacífico. Longe disso. Parece uma cidade fantasma. Vem ver o que eu tenho. Oh, diga olá aos meus amiguinhos. E também morrendo de medo. Nova York. O que aconteceu com a gente? Tava torcendo pra vender alguma coisa.
gente. Precisa recuperar aquela delegacia. Se isso não acontecer, perdemos o Brooklyn. Atenção. Inimigos a caminho. Seis sobreviventes. Pega ele! Se aproximando. Estamos vendo uma movimentação no telhado. Parece que estão com granadas. Central do Brooklyn, aqui é o comandante da Division. Temos um agente a caminho para ajudar na 84. As entradas estão bloqueadas. Division? Essa foi a melhor notícia que eu recebi no último mês. Olha o estacionamento lá atrás. Ouviu isso, agente? Já sabe o que fazer. Vá pegá-los. Mais a caminho detectados. Foco.
desaparecido, tudo seria bem diferente. Eles não são profissionais. Aviso, inimigos se aproximando. Alerta, inimigos detectados. Que absurdo. Podiam ter identificado a gente. Volto para acabar com eles. Eles têm que ficar vivos para a gente negociar. Troca. Não acho que não vale nada. Pelo menos por enquanto. Tira daqui! Aí, valeu por nos ajudar.
caramba, eu não sei de onde veio, mas a gente é bem ferrado sem você, valeu. Merda. Inimigos detectados no perímetro. Cuidado, eles vão te pegar. Vou só pegar tudo que puder. Eles acham mesmo que podem fazer essa putaria. Morre, seu bostinha! Mete bala neles! Eles vão tentar nos atacar! Não parem até eles morrerem! Eles vão tentar nos atacar!
atacar! É assim que se faz. Aviso. Inimigos detectados. Sempre do seu lado no tiroteio. Aviso. Inimigos adicionais aproximando.
Ótimo trabalho, agente. O Brooklyn está sob controle. Manhattan? Manhattan é outra história. Vamos lá ver com nossos próprios olhos. Tenham mais agentes comigo agora. Vamos nos encontrar com a gente lá e voar juntos. Comandante, desliga. Nada que valha por aqui. Não estou nada. Por ali. Tem um bar atrás daquele prédio. Melhor uísque com bourbon de Manhattan. Se recuperarmos a cidade, te pago um drink. Foi mal. Quer dizer, quando a gente recuperar. Ah, aí vem eles. O resto de nós deve estar nesse helicóptero. Eu não acredito que está finalmente acontecendo. Vamos nessa! Thank you.
acredito que está finalmente acontecendo. Bom trabalho, agente. Aí vem eles. Vamos nessa. Melhor uísque com bourbon de Manhattan. Vamos lá, acorda! Preciso de você! Foi mal. Quer dizer, quando a gente recuperar. Ei! Espera aí! Ei! Aguenta firme! Vamos lá, acorda! Preciso de você! Olha só, você vai ficar legal. Pensando bem, você tá bem melhor do que eu. Merda! Aquela explosão matou o comandante. Temos trabalho a fazer. E a gente vai fazer. É só... Aterrissando no minuto. O local pode ser visto à minha direita. Eu descobri um pouco mais sobre a primeira onda. Estão desaparecidos ou mortos. Então é com a gente. Por isso temos que nos recompor agora mesmo. É, dois agentes da Division a bordo. A explosão era o veículo deles. Liberado para pouso, JTF-68. Costuma levar algum tempo para poder confiar em alguém. Bom, não temos tempo. Eu aposto em você, não tem jeito. Só espero estar certa. Hudson Pierce! Eu não sei o que é que vocês pretendem fazer aqui! Por trás daquele portão tá uma verdadeira zona de guerra! E quem tá no comando aqui? O Capitão Benítez. Ele lidera operações no Madison Square Garden, mas perdemos contato com o esquadrão dele. Se ele não fizer contato até amanhã, vamos embora! Ninguém vai embora! Vamos recuperar a cidade! Pegue tudo o que precisar! Depois eu te alcanço! Boa sorte lá fora! Vai precisar! Isso é piada. Você está liberado.
Obrigada, amigo. Por favor, eu preciso de comida e de remédios. Qualquer coisa. É duro, eu te imploro, por favor. Vem pro papai. Ei, o que foi aquilo? Segue! Saia e lute! Interceptando comunicações do JTF. Levando tiros de calibre baixo. Armas de calibre baixo. Saqueadores estão nos vendo. JTF, tá ouvindo? Por favor, responda. Rastreando sinal. Análise concluída. Enviando coordenadas. Eles estão depenando a cidade. Forças inimigas se aproximando. Inimigos se aproximando! Essa vai ser ocupada. Economiza, tá? Agora essa combinaria é nossa! Bota as coisas no chão e some da minha frente! Leva tudo. Depois a gente ataca o Garden. Praticamente, e podemos vencer. Para com isso!
nem sair! Rebeldes, não são bem-vindos! Alvo seguro. Nenhum inimigo detectado. Adoraria ter você em qualquer tiroteio. Ainda bem que apareceu agora. Tomara que isso faça eles pensarem duas vezes antes de atacar a JTF de novo. Central, aqui é a agente da Division, Fei Lau, habilitada e autorizada pela Ordem Executiva e Diretiva 51 do DHS, como parte da Operação Resposta, Fase 2. Quem quer que seja, estamos sofrendo um ataque pesado. Não sei o quanto vai poder ajudar. Estranho, como entrou no meu rádio? Vamos ajudar, mas cuidado para não atirar em ninguém que esteja ajudando. Câmbio. Alerta, ajustando canais locais de rádio da JTF. Unidade 43, esteja avisado. Enviamos reforços da Division a caminho da sua localização. Já estava na hora de arrumar ajuda. Manda eles pra cá agora. Foster, precisamos de suporte nas escadarias. Martinez, ataque pelo flanco. Vai, vai, vai! Já está sob controle. Meu relatório oficial, a Division salvou a nossa pele. Obrigado pelo relatório, Esquadrão Bravo. É, fica alerta aí fora e mantenha a calma. Fico feliz que estejam bem. Vamos reconstruir nossa base. Entre e dê uma olhada. Finalmente consegui um transporte, então posso ir aonde você está. Vamos fazer isso juntos. Sistemas de ventilação e purificação de ar ligados. Níveis de contaminação diminuídos. Agente, precisamos reativar nossa base e mostrar ao povo de Nova York que estamos tomando a cidade de volta. Nossa base de operações tem potencial, mas agora parece um depósito de lixo. Não temos nenhuma equipe. Para recuperarmos isso daqui, precisamos de gente que saiba o que está fazendo. Como médicos. Tem uma virologista comandando uma clínica móvel no Madison Square Garden, mas a área toda está dominada. Com ela, podemos reabrir nossa ala médica. Sem ela...
O comandante da JTF Benítez está em campo sem comunicação. Traga ele de volta. Precisamos dele para montar uma ala de segurança funcional. E será muito útil para a moral. Também temos que religar os serviços básicos. Precisamos de energia e os dados que a energia fornece. Eles tinham um cara fazendo isso, mas... acho que ele teve problemas ajudando a gente. Sem ele, não teremos luz. O Isaac pode mapear cada uma das alas da base e sincronizar o progresso para enxergarmos melhor o que está acontecendo aqui. E quanto mais estável for a base, melhor isso é para a cidade. Mensagem dos serviços de emergência. Qualquer tentativa de invadir os depósitos de suprimentos será severamente punida. Os guardas são instruídos a atirar para matar se for preciso. Agradecemos a colaboração. A ala de segurança precisa de carinho. E do Capitão Benítez. A JTF adora aquele cara. Ele pode mobilizá-los e nos ajudar a conseguir as informações e armas necessárias para tirar os três inimigos das ruas. A ala médica está um desastre no momento. Quando trouxermos aquela virologista para cá, podemos montar uma equipe, investigar a origem do vírus e coletar mais suprimentos. Para os civis e para nós também. Técnica com certeza já teve dias melhores, mas se trouxer o Rhodes de volta, parece que ele tem vários truques na manga. Ex-mercenário, eu acho. Sabe mais do que aparenta. Imagino que vá ser bem útil. Ei, olha só, eu não vou conseguir sair desse jeito, com essa porcaria de perna assim. Eu farei o que eu puder daqui, mas não é o mesmo. Você não tem a mínima ideia de como eu queria estar lá fora. Eu treinei a minha vida toda para uma situação como essa, mas é pior do que pensávamos. Sabe aquele lance de não deixarem você se apegar a ninguém, para que não atrapalhe quando você for convocado? Eu passei por isso, e não funcionou. Eu me apeguei. Essa é a minha gente, a minha cidade. E vamos tomá-la de volta. Ai! Olha, você tem que... Tá, ok. Ok. Estão contando conosco. Não vamos decepcioná-los. Ai. Passei 6 anos estudando medicina. Eu tô cagando pro que você viu na TV enquanto se masturbava assistindo novelas no... Estamos massacrando!